estava a partida simbólica para o Santo e antes de nós, eu quero ouvir os nossos aplausos para os bravos do Pelotão. Eles vão para esta que é a quarta edição. Em presença, os presidentes das câmaras municipais de Palmela, Sesimbra, também o seu vereador do desporto, igualmente Sérgio Sousa. É a festa final aqui em Palmela, a festa do ciclismo. Obrigado, Palmela. Estes momentos de consagração dos três primeiros, os melhores aqui, primeiros, os melhores aqui em Palmela. Boa tarde, Palmela. Obrigado. Até uma próxima oportunidade!